Ok. O gajo já não devia estar na cama. É mesmo. Ainda por cima na França é uma hora a mais. Ainda por cima. Não tens aulas. Sei aqui que é português? Ah. Vai-te foder para não ar. Cristiano Ronaldo! Yes. Olha, fala italiano. Cristiano Ronaldo. Quer ir para aqui? Quer ir para aqui? Não. Quer dizer para onde? Só passar mesmo aí em cima. Pá, vou para Pleasant já para esse puto morrer já. É, para Pleasant que é para puto já com o caralho e ficarmos com o litro. Na volta vamos nós com o caralho. Aham. Nós podemos matá-lo. Mas eu não vou fazer isso. Não cai ninguém aqui? Duvido. Está ninguém atrás de vocês. Duvido, não cai aqui ninguém, digo já. Já, puto, não está aqui ninguém. O que era? Ah não, vem uma squad, vem uma squad. Olha, estão aqui na Casa Vermelha, lá atrás. Como é que está a correr isso? Acabamos de começar. Mais ou menos. Embaixo estava rico, porque não há armas para ninguém. Não há nada, eu só tenho... Tenho duas shots. Uma pump, não tenho mais nada. Puto. Tenho uma pump e uma automática. Ah, e tenho uma pistola verde. Eu tenho uma M4 a mais. Já tenho M4, foda-se. Dá no max. Já tenho azul, não é preciso. Vamos para a próxima casa? Vamos. Quero organizar aqui estas armas. Só ligaduras aqui, nem baú. Siga. Eu vou avançar com vocês no próximo. Siga. Olha que eles ou caíram nesta vermelha ou a outra azul. Atenção! Atenção! Não vais começar a falar assim. Cheio de atenção! Por favor, se não vais começar a falar assim, por favor. Atenção, diz eu. Bora, siga para a próxima. Não tens escola? Não tens escola? Oh, Deus. O tempo para vir a escola. Foda-se, atenção. Oh, ah, ok. O que você gosta aí? Tem uma vaga para mim? Ah, vejo pelo francês. Quem está a disparar? Foi eu sem querer. Faz muita falta o francês. Onde é que eles aterraram? Eu acho que eles não aterraram aqui. Não, não. Ai, merda. Está aqui outro bobo, eles não aterraram aqui. Acho. Se alguém quiser mirar com uma arma com scope ali. Ah, tá aqui outro baú ainda. Eles não tiveram aqui. Vou já completar a minha missão. Deixa-me abrir esse baú de cima, seja. Não vou. Tem M4 verde, se alguém quiser. Eu ando há 4 dias para matar 5 gajos de pistol. Marinho. Diz-me. Oh.
Okay. Alguém de vocês tem sniper? Não. Tenho o Bills. Não é sniper, é aquela pistola de... Eu tenho aquela... azul de mira. Sim, sim. Foi aquela que eu... Tenho uma shot. Está tudo aberto. Vocês já viram aqui. Já foram aí já. Vamos para os buchos. Pá, vai puxar para aqui. Olha, eu vou dizer aqui o que é. Queres ir lá para cima? Anda aqui. Não queres ir para cima da montanha? Para aquela. Tem aqui dois grandes buchos em cima. Uhum. Um que dá para ver Pleasant inteiro e outro que dá para ficar lá em cima. Je l'ai fait la station. La station? O que é que se passa na station? Ah, está a foder mais a station. Tem cheio da mosca. Je suis champion of the rope. Puta, és pior que o camarinha, tu então. Foda-se. Jesus, champion! Este bucho aqui é massa. Eu sei, e eu vou já para o outro, fica já aí. Olha, olha, está um pássaro no pôr do sol. E lá em cima dá para controlares o. Eu vou lá para quem vem de Pleasant para cá. De. Da anarquia para cá. Consegues me ver de baixo? Hã? Consegues me ver daí? Já tens aí um senhor ao teu lado, um senhor. Estou a ver o senhor, já. Yeah. Consigo ver. Não me vês, pô, não? Nada. Estou-te a ver de mira e não te vejo. Ok, era só para saber se alguém vier de baixo. E eu vou fazer aqui uma mini base para mim, para não morrer atrás. Mini base? É, tipo assim, vamos ver. Tá. Se levas uma bascada, vais com o Boda. Exatamente, na país. Este autista está-me a partir para a base. Não dava para pôr no mute este gajo, mano. Como é que se dá o mute, sabes? Não sei, dá. Puta que pariu. Atenção! Este gajo vai fazer merda, puto. Vamos matar o gajo, mano. Ele está-me a partir assim, né? O gajo vai fazer merda. Vai disparar para alguém, vai-nos dar posição. É que eu curto do atenção do gajo. Pô, estás a ver a segunda casa que a gente manda rachada? Sim. Daqui já chegou a estar um gajo ali no andar de cima. Morta, lá atrás da janela e eu daqui a mandar-lhe uma snipada mesmo para dentro. E daqui também lá para o fundo para aquela casa. Para aquela casa que é de madeira. Ai, este puto está-me um cagaço de caralho. Aquela casa de madeira. Mas já mandei uma snipada daqui deste bucha de bom gajo lá dentro da casa. Este puto não se mexe dentro do servidor. Está tipo parado. Toda a mostra à procura de gajo. Pronto, já está. Há de ser o primeiro a morrer. Entra em squad. Depois eu vou dizer atenção. Perde a la vista. Isto vai fechar para nós, lá. Isto vai fechar é lá para cima. Achas que vai fechar para aqui? Yeah. Vamos lá ver. Vamos ver, às vezes engana. Tivemos sorte que fechou aqui já para nós, a primeira. Eu preciso matar pelo menos um, que eu não tenho. Olha, agora saiu da base. Merde! Olha lá! Morrer! O que é que se passa? Je viens plus! Je suis tombé! J'ai tombé. Não pode tomber, mon frère. Não tombe. Não pode tomber, mano. Tombe. J'ai tombé. Já ganhei dia, foi.
Ai, eu quero. Já ouvi tudo. Quando cair agora vou-te dizer, gito bem. Olha este, olha este, o RS Sanofor, matou 6 gajos de rifle. Só para dizer. 6 gajos de quê? De rifle, está a chitar esse gajo. 6 gajos. Pá, pode ser jogador? Sim, num segundo. Claro, é jogador. Lunete! Lá me está ele a partir a base. Lunete? Olha, na casa da esquina, naquelas casas lá de trás, na casa da esquina lá, SW, estão lá gajos. Certeza? De certeza que vi eles a construírem uma rampa lá para cima. Eu vi a rampa acabar de ser construída. Fez-lhe aquele brilharete. Por isso digo, já que eles andam para lá. Que cara, não tá. Olha, está no meio da rua, em frente ao caminhão. Está a passar para a outra casa do meio. Agora vão mais dois. Não sei, gente, dormi. Oba. Sair tropa aqui ao nosso lado, não sou frente. Morre, não tombe. Stay quiet. Morre, está embora. Esse puto vai disparar à toa, vai foder esta merda. Airdrop aqui para S, aqui à frente de nós. Caga nisso. Os gajos de Pleasant Park vêm aqui, de certeza. Está mesmo aqui à porta. Os gajos de Pleasant Park somos nós, pá. Já está a fechar. Quem vem agora são penetras. Ai, o caralho. Olha lá. Vai ganhar? Como é que é caso? Jutumbi! Já ouviste esta voz? Jutumbi e o cara. Eu joguei com Francio. Lá está ele. Agora está a bater palmas aqui a minha. Ai. Dá-lhe um tiro na cabeça e dizes: tu tombe? Lá embaixo, lá embaixo. Olha, é essa não for. Vá matar o gajo. Vá lá. É outro cheater contra cheater, não deixa. Olha, estão a ouvir para. Estão a correr as casas todas do lado de lá. E vai mesmo fechar dentro de Pleasant. Lá, lá, lá. Don't pick. Olha, vamos em direção ao Max. Vamos em direção ao Max, anda. Ao Max? O que queres fazer? Vamos para trás. Estamos a levar tiros já? Não, é o gajo que está a disparar. O gajo já está a disparar? É o puto armado em paz. Bora. Eu já também. Dá-lhe um tiro na cabeça. Aqui a montanha. Não, vamos subir a montanha. Querem subir a montanha? Quero. Olha, tem lá airdrop. Sim, dois. O problema é que já, os outros já tiveram a mesma ideia, eles estão a ir para lá. Está lá a gente, acho. Não, puto, não podemos passar o jogo sempre assim dar um tiro. Temos que limpar alguém. Vão ser estes? Oh, sim, não é essa a questão. É... Vamos ver. Pois é, que opa, que caralho. Oh, Jeton B, cala lá a boca. Cala lá a boca, já estão bem. Puta de Francio do caralho, estava a meter um nojo, mano. Mesmo gosto de francês. Le cadeau, la surprise. Deves pensar que toda a gente no mundo tem que saber francês, ok? Se lá o sniper, je le prends. Vai-te foder, ó, já estão bem. Eu nem sequer tenho materiais para construir, ok? Ah, eu tenho aqui duas coisas, mano. Olha aqui já, pessoal. Tenho dois shields. Andem. Senhor, shield. Onde é que está o outro? Estava aqui. Oh, mon frère, anda aqui buscar o shield, mon frère. E não tenho mais materiais, tenho madeira. Não tenho mais material. Está aqui, pá. Olha, estou. Estão gajos a construir e ele vai tirar na outra montanha de onde a gente... Não tenho mais material. Ora, para ir lá. Eu tenho ainda 20 e qualquer coisa. Esse puto está a ter um AVC, o gajo não aguenta a pressão. Olha, puto. Então, com caralho que construiu em cima em vez de construir em baixo. Ai, o caralho. Já fodeste assim. Que situation. Vamos a demorar muito. Ó, já estamos a levar. Bora. Já estamos a levar. Agora é partir aquilo. Não tenho balas para partir aquilo. Mas, cara, e aqui onde? Estamos tão bem. Conseguem partir as caras? Onde é que estão os gajos? Onde é que vocês estão? Onde é que está a Zedra? Estou aqui.
Acho que eu parto isso? Parte lá em baixo. Bate na madeira lá de baixo. Olha, puto, que gajo aqui em baixo do monte a virem para nós. É? Ui, ninguém tem, tem granadas? Tá down. Tá down? Este já morreu. Onde é que estão os outros? Estão ali atrás. Estão ali atrás, mano. Bora, não, não podemos deixar os gajos levantarem. Atrás do quê? Aqui, mesmo por trás, não, por trás deste monte. Agora partimos as escadas e o caralho. Não, não, peraí, pô. Já foram. Assusta-se assim, cara. Olha, eu apanhei uma shot destas que ainda não tenho. Olha, destruíram as rampas todas? Ah, não, não dá, dá para subir. Está-se bem. Não, não havia ali nenhuma sniper. Há materiais? Bora para o mesmo sítio. Quantas balas é que tem? Eu só tenho 30, mano. Eu não tenho muitas. Não dá para partilhar. Estou medo. Então, onde é que oh, filho, eu não percebo um caralho do que tu dizes, mano. Fala português. Já vi que o pedaço tem para repique. Tu vai tombar, aí tu vai tombar, não é daqui a nada. Já estou mesmo a dizer que o gajo vai tombar. Olha, gajos da SW, lá ao fundo, aos tiros, e gajos daqui close. Aqui, é S. É 210, anda cá. Estás a ver aqui close em baixo e lá ao fundo. Ya. E dois airdrops a cair. Sim, ia deixá-los estar. Temos que ver a quem vem das nossas costas. Lá, não chego lá. Não depois disto de fechar, pessoal, caguem nisso, caguem nisso. Já deram. Vamos ver quem vem das nossas costas. Um KC. Posso destruir só, a... só interessa costas, não interessa outros. Mais nada. Touché? Lune. Não dá para destruir, é sério. Só interessa costas. Caguem nisso. Só interessa quem vem das costas e eles estão a disparar cá para cima. Eles estão a tentar sniper cá para cima. Olha, olha, estão a vir gajos lá em baixo. Ah não, eles estão a lutar aqui, anda cá a ver. Está aqui a ver guerra. Sim, esses estão fora, mano. Esses estão fora. Mas atenção, Max, não fiques parado. Não fiques parado. Já me passou dois ou três tiros ao lado, né? Ninguém, alguém tem sniper? Tenho arma de mira, estou a disparar no gajo. Não gastem balas, não gastem balas. Não vale a pena, não gastem balas. Nós estamos cá em cima, isto está a fechar. Nós estamos quase no centro. Aquele está standalone. Puto, não gastem balas. Não gastem. Está-se bem? Olha, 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 mete parede, rápido! Levanta o beat. Vou levantar, vê as coisas, Jujur. Beat, tens medikit? Tenho medikit, não tenho. O que é que este senhor está a fazer? Eu pedi rochas de um snipe. Queres medikit? Quero, se tiveres, quero. Aguentem, maldinha. Só quer ver onde é que isto vai fechar. Como é que isto é nosso? Aguentem. Só falta poucos. Aguentem. Opa. Como é que esse gajo morreu de caçador? Não. Está gajo aqui? Está aqui a subir. Estão a subir? Então, vamos para cima deles, cara. Então, não deixa subir. Eles já estão aqui, mano. Mó, s'il te plaît. Mó. Tchau! Merci! Pô, parece o filme do pianista, até tem pina do gajo. Até faz-me lembrar. Merci! Oh, eu vou te bicho para o meu piso. Onde é que eles estão? Está aqui um de baixo close. Sim, está aqui um close, temos de ter cuidado. Ah. Bem descido aí, ó. Que eu já tirei duas vezes 30 e tal de vida. Por aqui, por onde deixou aqui o Edra. É o melhor sítio, assim. A gente ir para dentro, olha aqui, puto. Eu já estou dentro. Sim, também espera aí. Só que o senhor está a levar tiros daí. O senhor está a levar tiros daí. Eu não estou ainda descansado com estas rampas que estão aqui. Nem eu. Isto quando fechar, vai de certeza absoluta que vai saltar aqui um destas rampas cá para cima. Aguenta aí. Deixa-me só checar. Toda a cover. Vai. Não, aqui não está ninguém. Sobe, que isto vai fechar. Quem é que caiu? O que é isso? Moncherry outra vez. Onde é que ele caiu?
Está-me a foder. Anda, puto. Fica aqui ao meu lado. Chama-me! Puto, não, eu vou morrer por causa dele. Merci! Vite, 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 vite! 5 segundos, 3 segundos, 2 segundos, 1 segundo. Il arrive, il arrive, il arrive! Bora, puto. Bora, bora, marinho. Então, vocês têm noção, só falta um gajo, né? Ou dois. Onde é que o gajo está? Não sei, mano. Mano, nem coisa, eles vão mexer, mano. Olha, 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 olha. Um tiro de granada cá para cima, aquela merda que eu cá em cima fodeu. Peraí, puto, peraí. Não tem cover. E vamos perder contra um gajo. Vamos perder com um gajo. São dois. Onde é que os gajos estão? Aguenta, aguenta, deixa-me curar, deixa-me só curar. Ele havia de la poção sur lui. Oh, pô, senhor, onde é que estão os gajos? Puta, isto vai fechar para eles. Onde é que eles estão? Estão por baixo, não é? Eu caí, estou cá em baixo de tudo. Então aguenta-te aí. Aguenta-te aí. Ali, liga. Mas eles estão por baixo de nós aonde? Desconto-se. Ui, estou a cair, puto. Caíste? Ai, que ainda caga. Estou aqui comigo os dois. Estou a descer. Eu também desci por trás. Estou por trás. Vão para o caralho. Ui, ui. Parece um porco, olha. Merci, legal! Merci! Merci! Bien, bien! Portugal! Portugal, meu filho! Portugal! Portugalo! Foi o primeiro jogo deste gajo. O país!